Próxima terça, 7:30 PM. Não pode sair de Paris. Como vamos fazer se um vilão aparecer e a Lady Bucky estiver em Londres? Vamos fazer desse jeito. Toma. O Rexan se comporta como um vírus de computador. Perfeito. Ah, que gatinho fofinho. Marcos? Humano, eu sou robusto. Me entregue o seu bem mais precioso. O que, que deu em você, Marcos? Eu sinto que a raiva dos humanos está bem viva nos circuitos impressos desse robô. Não atenda! Humanos, eu sou robusto. Me entregue seus bens mais preciosos. Marinette, você é meu bem mais precioso. Tique, transformar! Assista esse episódio 2 vezes seguidas.